E aí, aqui quem fala é o Arcanus, e se vocês curtem jogos de Base Build, Estratégia, Indie, Survival, RPG, entre outros, deem uma passada no meu canal. Fui! E aí galera, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Train Fever. Bom, no último episódio, nós fizemos aquela revolução, né, para resolver todo o problema que nós estávamos de grana com relação aos nossos trens e a porra toda. A nossa parte de road tem evoluído ao mesmo tempo que não, né? Vamos falar assim. Aqui ó, a gente tem uma quantidade razoável, né? O que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte. Aqui nós temos gente cuidando já de transporte. Aqui nós temos também cuidando de transporte. Aqui, não. Bom, apesar que aqui a gente... Mas aqui não temos transporte. Então, vou aproveitar. Vamos ver quanto que a gente tem de grana. Nossa. Pesado, hein? Railroad fez 1 milhão e... A gente fez 1,90 e pouco aqui. 1,045,000 de Railroad. Ver o quanto a gente tá gastando, né? Bom. Vamos lá. Tipo... Aqui. Passageiros. Ótimo. Nas ruas assim. Vamos vir aqui. Ótimo. E aqui, tá bom. Bellevue. Então vamos vir aqui, Road, New Line. Ela vai se chamar Bellevue. Tá bom. Add Station, vamos lá. Aqui. Aqui. Não. Ficou bosta. Vamos pegar daqui. Aqui. Perfeito. A gente tem que colocar mais um ponto de ônibus aqui, ó. E Spring Hill. Aqui. Aí. Perfeito. Agora vamos comprar os carros. Passenger. Esse carro aqui, ó, ele leva 6 passageiros, tá? Só que ele é mais rápido, 25 km por hora. Só que ele custa muito caro. Custa 13 mil por ano. Então, o que eu vou fazer? Eu vou manter esse cara aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, yeah! Ok. Bellevue. Legal. Pronto. Monte de carrinhos.
Beleza, tá aí. Eu acho que isso vai dar um improve pra nós aqui em Bellevue. Provavelmente a gente vai fazer uma grana boa. Bronzeville aqui é o próximo que a gente vai atender. Ok. Aqui. Vamos lá. Bora. Beleza, que é Bronzeville. Tá. Bora, Road, uma nova linha. Vamos começar aqui. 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 Aqui, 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 aqui e aqui. Ótimo. E essa aqui vai se chamar... como que é o nome dessa cidade? Bronzeville. É isso? Vamos ver. É Bronzeville. É isso aí. Linha 8. Browns. Na verdade é Browns. Bronzeville. Ótimo. By the road. 1, 2, 3. Vai pra lá. Um, dois, três. Oh, yeah. Uia! Compartment car. Vai esperar um pouquinho. Deixar eles rodarem. Pra não fazer que nem a gente fez no outro, né? Aquela sequência horrível. Muito mais fácil, né? Mas horrível. Bronzeville. Um, dois, três. Vou esperar um pouquinho mais. Daqui a pouco eu chamo eles. E aqui, como é que tá? Bom, Bronzeville a gente acabou de fazer. Beleza, gastamos uma grana, né, com a construção, né, desses itens. Nossa, estamos perigosamente no vermelho. Road, Railroad, baixou bem a Railroad. Repay. Ótimo. Ok. Bom, beleza. Nossa, negativo já. Borrow. All. Balance. Bom, o trem vira e mexe e dá umas cagadas, né? Principalmente essas linhas aqui de óleo.
Não, isso aqui não é óleo. É aqui que é de óleo. O que que tá acontecendo aqui? O lance dos goods, né, que tá matando, talvez? Vamos ver aqui. A produção baixou pra caramba. O lance aqui do transporte de veículos tá meio zoado na linha 4. Oh yeah! Oh yeah! Deixa eu ver o que eu faço aqui. Tá. Céu. Bom. Vai pro Depo. Beleza. Guardar um pouco desses caras aqui, porque tem muito. Ótimo. Pronto. A gente reduz a quantidade de. Vamos dar uma olhada nesse trem aqui. Ó. Esse é aquele trem que custa 200 pau? Não, 100. É. Bom, struggling, mas fazendo grana. Aí, 500 mil. A nossa receita de carro de transporte aumentou. Bom. Bom, aqui a gente tá atendendo os. É, seria que engraçado. Aos poucos ele parece que vai separando, ó, ele vai melhorando. Que legal. Destination work to Brownsville. É, tem bastante questão aqui, né? E eu tô reduzindo um pouco, dando os repay aqui. Acho que é importante. Bom, começamos um novo ano, ó. Fizemos 700 mil de carro. Já aumentou. Aí, tudo positivo. É, aqui, ó. Se não tem tanto, não precisa ter tanto. Literalmente assim. Try to ship more goods. Cargo. Vamos começar a olhar o cargo aqui. Tá.
Bom, vamos fazer o seguinte, então. Vamos criar uma linha aqui. Vamos criar uma linha daqui para cá. Bellevue Halt Load, tá? E aqui vamos botar esses caras aqui de goods. Um, dois, três, quatro, cinco. Qual que é a linha? Porra, mano, esqueci. Oito. É a linha. Oito. É isso aí. Ótimo. E olha que nós estamos na velocidade máxima do game, hein? Aqui a gente está atendendo e vamos pagar um pouco desses empréstimos. A gente precisa reduzir esses juros. Bom, aumentamos. Na verdade, nosso faturamento caiu, né? Road 73. Que é aqui? É goods? Não. Brownsville. Aqui embaixo é goods. Tá. Vehicle replacement. Vou puxar pra direita. Aqui. Goods. Ok. Sim. Linha 9. Goods. Ok. Replace. Uai, eu não fiz. Aqui. Legal. É, tá vendendo os trens aqui, os carros velhos e pegando novos. Receita do ano passado, 2,14 milhões. Oh, beleza. Ótimos cavalinhos aqui. Aqui também tá indo. Bom, o importante é que aqui acaba melhorando a produção. Vai lá pra cima. Não. Engraçado, né? Que mesmo assim ela tá indo, né? Ó, manual no. Deixa eu ver aqui. Land Developer. Não entendi muito bem por quê, mas. Ó, olha a receita nossa como tá bem diferente.
Howlitron. Será que um Tram sai mais barato? Pausa. Aqui, o que tá acontecendo? Por que que ele não tá mandando? Railroad, carvão. Bom, será que tem alguma coisa a ver? Eu não entendi por quê, né? Ele simplesmente travou aqui e parou de mandar pra cá. Começou a mandar direto. O carvão não, o carvão tá sendo pego e indo pra lá. Esse jogo tem muita coisa pra entender, né? Ó, tá vendo? Aqui significa que não tá rolando o transporte dos goods. Então... é um problema. É isso que eu ia falar. Cadê o trem do goods? Como é que ele tá? Ah, tá fazendo dinheiro pra caramba. Bom, voltou a vir transportes pra cá. É. Apesar de a gente continuar sem dinheiro. Faturamento 1,35 milhões. Talvez melhore. O que é esse carro aqui? É goods? Vamos ver aqui agora. Nossa, 165 mil. Try to ship more goods. Beleza. A parte de trem pro chão. Os trens têm dado uma melhorada. Bom, vamos fazer o seguinte. O problema é que nós estamos com 140 mil. Então... ó, o road aumentou. Estamos atendendo aqui. Aqui, aqui, aqui. Vamos vir aqui no Flint. Bom, vamos fazer isso no próximo episódio. Valeu, galera. Grande abraço e até mais.